Oi, lobinhos! Oi, queridos! Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai estar gravando mais um vídeo de Minecraft nessa série nova, porque então é o mundo das irmãs, gente, mas é sério. Mudou nosso mundo das irmãs, ele bugou no outro Minecraft. Então, estamos aqui em outro Minecraft. Aqui tem esse porco. Atualizado. Esse porco aqui, feio, horroroso. Calma aí, deixa eu ver um dia. Não vai ser horroroso não, tá, porco? Vamos matar ele, porque ele tem comida. Ai, socorro. Você já matou o porco, tadinho dele, né? Mas, tipo, é outro Minecraft e atualizado. Eu posso até entrar no mato, no mar, que é só pra vocês verem mesmo, ó. Eu entrei no mar. O que você entrou no mar? Então, eu entrei no coisita, mas não tem nada. Eu entrei. O que você foi fêmea aí? Moça, aqui, ó. Aqui o peixe. Ai! Mostra o mar! Finge que nunca fica no lago. Ai, socorro. Aí, ó. Você viu? É atualizado. Então, não reclame, é um novo Minecraft. Mas é bem diferente. Tem uma texturinha. Cadê você, Té? Tô bem no outro lado. E eu cacete. Ah, ele lançou coisinha, babai. Essa é que já morrendo nessa série, ô, gente. Oi, Subi. Você sabe que você não pode... Atravessa pra cá, Sara. Atravessa pra cá, Sara. Tá atravessando, você atravessando. Ok, nessa série a gente vai explorar muito. Olha a ovelha. Até a ovelha é fofinha. Olha, lama. Tem lama. Ai, que fofinha. Não é fofinha, não. Tem cara de brava, ó. Tipo, sai daqui, né? Não quero você. Pega a ovelha, Té. Desestilando ela, longe. Eu tô ocupado. Ei, vai tentar essa ovelha. Eu quero carne. A Sara tá malvada. Outro Minecraft lá que achava a pirâmide muito fácil. Sabe, vamos começar pegando madeira, porque isso que é assim, o Survivor, né? Eu comecei a ter a carne, isso sim, tá sendo morrer de fome. Eu vou atravessar o rio só pra pegar madeira mais boa no outro lado. Eu acho que já tá escurecendo. Nossa, já? Que ruim, né? Já, se você já. Só que o meu Minecraft não está... Ah, meu Minecraft não tá bugado, porque eu jogo um mapa com minha mãe, meu Minecraft tá sempre bugado. Não, é um cavalo. Oh. Tem cavalo, gente, e a gente vai fazer cidade animal, que tem os próprios nomes e tudo mais. É uma cidade das irmãs. Cidade das irmãs. É. Não é cidade das irmãs, não mundo das irmãs. Não, é o mundo das irmãs mesmo. A gente vai fazer um mundo das irmãs. É, muito. Peito das irmãs. Ai, eu te esqueço que pode fazer assim, que eu tô acostumado com outros. Pra fazer tudo não, sabe? Não ficar sem computador. Tipo, eu tô acostumada com coisite, mas... É que eu tô acostumada com outro Minecraft. Antigamente eu costumava fazer as coisas. Que não tinha computador, então... E era não muito Ai, Sara, quem tem carvão que eu quero fazer? Ai, que tanta coisa que a gente precisa fazer. Ai, que linda. Ai, eu tô doidinha pra fazer um monte de coisa aqui, ó. Um monte de coisa que a gente pode fazer. Ai, que alegria. Que é criável, não. Ó, todos. Ó, todas as coisas que a gente pode fazer nesse... Então, vai ser cidade. Vídeo colorido, nossa, tem muita coisa que a gente pode explorar muito. Você sabe que tem muitas vilas, tem uma coisa nova. Ai, que alegria. E o catálogo dela. E o TP não funciona ainda, né? Eu gostaria que o TP funcionasse, porque o TP não funciona. Eu tô quebrando minha craft tipo, não sei pra quê, mas tudo bem. Eu vou construir um machado para mim. Vou fazer uma picareta também, porque eu tô precisando de picareta. Faz picareta, mais fácil. Eu fiz terra para você. Eu quero fazer muito uma fogueira. Eu sempre fazia fogueira. Nossa, Minecraft eu tava fazendo as coisas. Ai, desculpa. Malvada. Eu sabe. Só vou tentar achar uma caverninha. Vamos. Vai fazer minha picareta. Ai, eu sabe. Não é preguiça comigo, não. Isso sim. Precisa não. Olha aqui, é muito... Olha, ama branca. Cadê você, Té? É muito legal os Minecraft. É muito legal. Ok, eu tô gravando no meu celular. Gente, se esse vídeo sair, Sara, avisa o que tá acontecendo com os vídeos. Esses vídeos não tá saindo. Gente, desculpa, eu não tô postando vídeo, porque a gente gravava o celular. A gente grava vídeo. A gente gravava o celular da mãe. E postava e editava. Editava, mas não tava indo, que sempre saía. Sempre saía, mas tipo, agora tá tipo, processando. Eu postei 2 vídeos que era pra sair na semana, segunda e sexta, mas não saiu, tá ainda processando. Então eu tô editando, vou gravar vídeo no meu celular e ainda por cima, editar.
E ainda, como fala? Ai, vocês já estão chatos de novo. É, de nossa, a gente tava aí, não salvava. Ai, que raiva. Achei uma caverna. Oh, aleluia, achamos uma caverna. A gente tava em busca da caverna. É só pra pegar carvão mesmo, né? E pedra, vai ser verdade. É, pega aí que eu vou tentar ir em busca do carvão. Mas eu preciso de saber. Eu tô indo em busca Gente, sabe que eu preciso de esse tempo? Em busca E dá do pra ficar de carvão. tempo. Ai, calma, não dá pra esperar não, menina passada. Então, você esperar não. Sabe esse craft tempo que eu faço agora o carvão. Eu vou fazer o carvão vegetal. É? É, porque eu vou fazer o carvão vegetal e vai escurecer. Eu tô pensando que vai escurecer, sabe? A gente vai fazer o cafofico. Pra gente não morrer durante a noite, porque aquela série aconteceu muito isso. O quê? A nossa no outro mapa, né? Aconteceu muito Ai, isso, essa né? cama é tão fofa, tem coitozinho. É, né? Cadê a marca da fazendo? Eu tava fazendo uma picareta, gente. Picareta, sua burra. Burrita. Burrita. Vamos ser burrita. Eita, como faz O agora? meu trava muito. Ai, gente, socorro. Eu quero fazer uma coisa, gente. Tira isso. Burrita. Isso, obrigada. Eita, parece que eu achei uma construção doidinha. Ah, não sei não. Queria você ver? Era uma montanha de areia. Oi, papá. Tudo bem, papá? Ui, achei lava. Ai, a flor azul, vou pegar. Só fica aí que eu vou pegar só a florzinha azul aqui, ó. Florzinha azul lindinha. Olha, tem lava. Florzinha azul, minha cor favorita. Ai, que lindo. É a flor nova do Minecraft, ó. Flor nova no Minecraft. Ah, deixa eu falar. O que você falou, Xiu? Porque eu pensei que tá rodando aqui. Ah, tá. Cuidado pra pegar coronavírus. Coronavírus tá muito sério. Coronavírus tá estragando minha vida. Ai, vou dar de chorar. É. Você nem imagina que... Aconteceu com nós. A gente tá na igreja, né? Como vocês sabem, a gente tá na igreja. Aí, cancelaram a igreja, que a gente era filho. Se vai ficar sem igreja, não dá hora. Eu amo a igreja, eu gosto de ficar com Jesus. Eu vou morrer sem igreja. É, cancelaram tudo. Até cancelaram a Disney. Consigo. Imagina, nunca cancelaram a Disney. 50 anos sem cancelar a Disney. Depois de só cancelaram a Disney. Só cancelaram a Disney com tipo só 3 dias. Mas até o final de março cancelaram a Disney. Você vê se... Eita, tá noticiando até... Vamos ficar na caverna? É que com farco. É. Aqui sabe com farco que. Eu esqueci de falar com fofo. Coisa tipo. Pega as coisas e vem pra cá, sabe? Pega as coisas e vai pra cá. Nossa, com fofo. Até pegar a fornalha. Eu não, tô construindo aqui uma fofifa. Ah, tá aqui. Só com 2 areias, né? Que burra. Uhum. Ai, burrita. Oi, mamãe. Mamãe está aparecendo aqui na nossa frente. Aí o papai sempre aparece de repente quando a gente grava o vídeo. É. Eu já falei. Sabe, você tem madeira? É, tenho. Por quê? Faz uma portinha. É, não, tem sabe o quê? Porque eles dizem carvão e... Então, eu tenho 2 aqui. 2 madeirinhas. Eu só preciso de 4. Vai, eu só... Sabe, pega madeira pra mim. Ui, tá escuro. Tá escuro aqui no Minecraft e aqui na vida real. Não sei porquê, mas tudo bem. Faz uma portinha. Eita, Protinho. Vai ser a porta. Bem aqui. Aqui tem 2. Ok, tá certo, então. Fiz a porta. É. Ei, agora falta você tocha. Ih, tocha. Falta tocha, então. Mas primeiro, não, a gente faz uma fogueira, sabe? Não se preocupa. É. Cadê a fornalha? Eu vou pôr aqui já. Põe a fornalha. Isso aqui vai ficar nosso lugarzinho, por enquanto, né? É. Eu gosto do greve, porque dá pra fazer aquele bloco bonito. É, eu também gosto. Quer ver o que mesmo? É Ah, verdade. eu tenho que tá? Ah, você tava falando, eu gosto de greve, nem sabe o que é greve. Eu dei pro taco. Então, Aqui, tem pessoas que quer ver. Pronto. Meus cabelo, eu vou fazer stick. Ah, só tem stick. é quantos carvões? Um carvão, então me dá aqui madeira, me dá tudo. E madeira, ele por... Nossa, dá tudo, meu Deus. Tá. Sara, como é pra fazer? Cadê? Por que você me deu um porta? Não sei. Ai, você tem muita madeira. Cadê? Você tem muita madeira? Cadê a madeira? Eu dei. Madeira. Tá, Madeira. madeira. Tem 5 madeiras aqui. Tem carvão aqui. Vamos ver o que dá pra fazer. Eita, cadê? Ah, eu dei stick aqui.
A gente vai te mostrar, a gente aqui uma coisa que chama... O quê? Gente que não sabe, você podia fazer, tipo, pegar uma madeira, pegar o machado e fazer isso, descascar. Você precisa disso aqui, ó. Eu preciso disso aqui. 3 disso, eu só tenho 1. Eu vou lá, licença, sabe? Você pode ficar na porta. Vou lá pegar só umas materitas. E pega a madeira também pra fazer stick também. Corre, Emily, Butterfly. Quase caí no buraco, vocês viram. O objetivo dessa série é fazer uma fogueira. Subi! O Emily, Butterfly e o zumbi tá correndo atrás de mim. O pânico da loba. Quer assistir o Pânico da Coelha? Levanta a mão e deixa o like. Ah, e a meta de like pra gente continuar essa série é 25. 25 likes. Eu quase falo 25 mil likes. Mas não tem muito inscritos. Mas se alguém conseguir dar 25 mil likes, já tô feliz. Mas é 25 likes, tá, gente? Não tô forçando ninguém a se inscrever no canal. Eu só quero que se inscreva pra gente chegar assim. Subi! Por que você foi abrir a porta? Eu não abri a porta. Eu vou fazer a fogueira. Só pedir stick. Vou fazer a fogueira. E você vai estar para mim, tá? Por deixar. Fiz a fogueira. Eu quero de você, né, que? Eu fiz a fogueira, gente. Ninguém é feliz que eu fiz a fogueira. Ai, que alegria, fogueirinha. Dá pra esquentar a carne, sabia? Tá? Eu escutei minha carne. Eu tô com fome. Dá um pouquinho de carne? Peraí, você vai estar pra bater e subir aqui. Eu quero medo, eu quero aqui medo. Cadê? Fogueira da medo, só não tem. Eita, vai esquentar a comida. Só pôr a comida aí em volta, ó. Olha que fofinho. Tá aí, tá na minha frente. Eu tô esperando aqui só pra não pode queimar a comida aqui, então. Eu só achei que vai ser fumaça aqui, né? Porque... Você não tá pronto, tá? Você sabe. Eu sei, calma, eu tô esperando. Como fica pronto mesmo? Me ajuda. Você quer subir aqui, tá? Eu tô com fome. Possível. Quero comer. Eu subi. Não ajuda. E a gente vai terminar esse vídeo. Então só vamos terminar, né? Ai, peguei. Vamos comer minha comidinha e vamos terminar esse vídeo, Sara. Porque não pode ficar muito longo, senão não sai do canal. Vamos então acabar esse vídeo. Como se passa esse pequeno... Gente do céu. Vocês estão vendo minha cara no coisa, olha. Tá aqui, ó. Vamos ficar aqui, ó. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o seu like, não esqueça da meta de likes. E já tá... Eu sou pequena, ó. É verdade. Ei, desculpa. Acaba de apertar aqui. Vai acabar o vídeo, acaba o vídeo. Calma aí, eita. Só pra... Tchau! Tchau! Eita, de novo. Calma aí. Esse vídeo vai ficar para sempre. Eita. Aí.